Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Opa, opa, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, não deu tempo de explicar aqui, certo? Não deu tempo de explicar aqui. Opa. Cara, me deu um arrepio aqui agora, pessoal. Olha aqui, arrepiando, ó. Existe algo aqui? Próximo a mim? Que queira estar entrando em comunicação nesse momento? Opa, opa, opa! Por isso que eu saí da passagem aqui, entendeu, pessoal? Eu sabia que ia vir com tudo, cara. Esse bate de frente não ia ser legal. Bater de frente com um morcego. E não é legal ficar na passagem aqui também, entendeu, pessoal? Porque às vezes eu tô saindo ali do local. E o que acontece? A minha lanterna tá pra frente. Eu tô aqui posicionado aqui, certo, pessoal? Tô posicionado aqui nesse lugar, ok? A lanterna tá pra frente. Ele vem. E pode acertar aqui, cara, nas minhas costas, no pescoço, não é legal, não é bacana isso, certo? Cara, o que acontece, pessoal? Deixa eu passar pra vocês aqui, tá? Tentar explicar um pouco sobre isso, certo? O que acontece? Eu tava conversando ali com um rapaz que cuida, que vocês conhecem lá, o seu Manuel, se não me engano, seu Manuel, certo? Falou assim, não, isso pode gravar, certo? Eu ainda escuto barulhos ali no local. Então o que acontece, pessoal? Ele entrou pra casa dele e eu vim fazer a filmagem, certo? Não quis fazer uma abertura nova com ele ali, porque a única coisa que eu ia perguntar é sobre autorização, certo? Vocês sabem que ele me dá autorização de gravar aqui, certo? Então o que acontece, pessoal? Fui fazer a abertura, não deu tempo nem de dar a explicação sobre o lugar, certo? E a porta veio abrir, sendo que essa porta estava fechada no trinco. No trinco, porque a intenção era fazer a abertura ali, dar a volta na casa, que eu ia dar uma volta, vocês sabem que eu sempre dou uma volta para estar dando uma olhada, e entrar pelaquela parte ali onde é de madeira, que vocês viram que eu fui até ali agora, certo? Mas aconteceu isso, mudou totalmente aqui a minha intenção de estar filmando aqui, certo? Mas de qualquer forma, cara, eu tô me arrepiando aqui, pessoal. Cara, não é legal.
Se comunique comigo aqui, eu peço. Entre em comunicação que há aqui no local. A minha presença te incomoda aqui? Sentimento diferenciado que eu tô tendo aqui agora. Opa, opa, opa. Uma olhada nisso, cara. Olha isso. Cara, impressionante. Olha aqui eu mexendo. Olha isso. Olha isso, olha isso, cara. Isso aqui, ó. Cara, foi impressionante. A manifestação desse jeito aqui. Se comunique comigo através desse aparelho. Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Entre em comunicação comigo, eu peço. Cara, não tá querendo se manifestar no aparelho, mas tá tendo manifestações aqui no local. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. É impressionante. Cara, você é louco. Dá uma olhada no aparelho, pessoal. Olha isso. Cara, o aparelho trava, cara. O aparelho trava, pessoal. Dá uma olhada nisso. É impressionante. Eu sei que voz tá aqui próxima a mim. Se comunique comigo, eu peço. Entre em comunicação comigo o que há aqui no local. Olha isso. Olha isso aqui. Na minha frente, cara. Vocês viram isso, pessoal? Vocês viram isso aqui? Na minha frente, cara. Na nossa frente. Olha isso. Cara, é impressionante. Vocês viram a energia do local? O que fez aqui? Cara, você é louco? Cara, impressionante, sem dúvida. Sem dúvida. Vocês viram essa máquina mexendo aqui?
aqui? Que se manifeste aqui na minha frente? Vou fazer o seguinte, pessoal. Tô fazendo o seguinte. Aliás, deixa eu pegar o aparelho que tá aqui, ó. Ligando aqui o aparelho, certo? Posicionar essa câmera aqui, que senão eu não consigo fazer as coisas que eu tô querendo, certo? Eu sei que a minha presença desloca espíritos obscuros de cantos, de lugares como este. Eu peço que vós, através dessa luz, entre em comunicação comigo e sente aqui nessa cadeira, nesse momento. Eu peço que vós sente nessa cadeira aqui, nesse momento. Cara, espero que a câmera esteja pegando. Deixa eu confirmar aqui. Certo, pessoal? Não adianta eu estar fazendo essas coisas e a câmera não tá pegando, certo? É isso.
isso, pessoal? É impressionante? Ou não é? Na minha frente. Opa, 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 opa. Cara, vocês viram isso, cara? Opa, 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 opa. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar usando a caneta laser aqui nesse momento, certo? Cara, você é louco? Apagar a lanterna de... Eu vou estar usando a caneta ali, deixa eu ver se ela está funcionando aqui. Droga, vou ter que mexer aqui. Calma aí, pessoal. Cara, acho que vou ter que pedir uma outra caneta laser, porque essa aqui não tá legal, certo? Ela dá umas falhadas, ó. Vocês estão vendo aí? Que ela dá umas falhadas, então não é legal, correto? Olha isso. Pegando a câmera aqui na mão, tá, pessoal? Deixa eu focar ali o lado da cadeira, certo? Posicionar ela aqui na minha mão, certinha. Ok, ó, mostrar pra vocês. Aqui, é isso. Ok? Tirar a lanterna aqui e deixar a caneta laser pra ver se eu consigo pegar algo aqui no lugar. Opa! Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso pra vocês verem. Olha isso, cara. É impressionante. Aqui tá a porta, tá? Bem atrás da porta aqui. Cara, e olha isso. Olha isso que apareceu escrito. Cara, que sentimento horrível aqui. Cara, impressão minha? Eu tô vendo algo ali, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, você é louco, cara. Não sei nem o que eu tô fazendo com a caneta laser aqui ainda. Cara, você é louco. Vocês têm noção disso, pessoal? Cara, é isso aí. Eu ia estar finalizando aqui, mas não vou finalizar. Eu vou tentar mais, pessoal. Cara, minha cabeça está doendo ao máximo aqui, tá horrível. Cara, mas eu tive uma visão daqui, eu não sei se a câmera pegou legal. Cara, eu vou tentar de novo. Não é possível, cara. Tô pegando novamente aqui a caneta laser. Cara, eu vou tentar de novo, pessoal. Sem dúvida, certo? Posição aqui, ó. Pra que vocês entendam, ok? Aí, ó. Certo? Eu sei que voz tá aqui. O cheiro tá totalmente diferenciado, pessoal. Eu olhei aqui atrás da porta, aqui, ó. Vocês não têm noção, cara. Olha isso, ó. Cara, olha lá, pessoal. Olha isso, cara. Cara, você é louco. Cara, você é louco. Cara, o tempo de eu desligar isso aqui pra ligar a lanterna, dá um intervalo escuro, pessoal. Isso não é legal, certo? Mas, cara, você é louco. Thank you.
Eu vou estar finalizando o vídeo aqui. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.